É isso aí, vamos lá. O Gobi inicia aí a partida sacando. Do esforço físico que ele estava fazendo para alcançar as bolas do Gobi. Que deu let, então que o Bruno tá sendo, o Bruno Bolzan tá sendo o árbitro da partida, juizão aí, e ele deu yes let, então repete a disputa pelo ponto de novo. Boa bola, Bob, bem concentrado aí nesse início de jogo. Comemoração toda que você tá vendo é porque o jogo amador ainda não acabou, né? Então, como não dava para esperar mais, iniciamos a transmissão já com o jogo lá do circuito amador ainda ocorrendo. Aí você escuta essa comemoração aí. Alguém lá deve ter feito um belo ponto. Belíssima bola do Rafael Larcon. O squash há pouco tempo, ou que já acompanha bastante tempo, mas ainda não curtiu a página do NSB, do novo squash, a torcida do squash, o público do squash, né? E, inclusive foi feito na semana passada uma enquete no Facebook, quem levaria esse jogo entre Gobi e Rafael Larcon, e pela enquete, Gobi levava por 40%, né? E Rafael Larcon ficava apenas com 32%, né? E claro, teve aí as pessoas que preferiram não opinar, né? Então, Gobi levando aí por 40% dos votos e Rafael Larcon 32% dos votos. Você também que está nos assistindo, que ainda não curtiu as mídias sociais da All Sports TV, dá essa curtida para nós, curte lá o nosso Facebook, segue a gente no Instagram, no YouTube, no Twitter, né, que aí você vai estar sempre boliche, futebol americano também, né? E agora no final do ano começamos aí a cobertura do vôlei feminino, então você pode acompanhar todo o nosso trabalho
né, tanto pelo nosso site quanto pelo Facebook, Instagram, YouTube e Twitter. Belíssima bola do Rafael Lacon. O Gobi não se recusou àquela batida ali. O Gobi não, né? O Rafael Lacon. A bola veio no meio e mesmo assim, entre ele e o Gobi, mesmo assim ele rebateu a bola. Belíssima bola do Diego. O ponta apontou para a cabeça, mostrando ali a importância, né, do atleta estar dentro da quadra, concentrado. Rafael Lacon tentou ali questionar o Bruno, mas o Bruno não deu nem trela. De bola baixa do Diego, segundo erro aí não forçado que ele faz aí já nesse game. Bela defesa do Diego, se defendendo muito bem. Da direita, 7-5. Muito obrigado. 8-5. Vamos, Diego. Vem. Vamos. Diego. 7-8. Diego tentando tirar a diferença que o Alarcon tinha colocado. Já é o quarto ponto que o Diego dá em erros não forçados ao Rafael Lacon. Bom, Diego! Bela bola do Diego. Tentando ali dar uma engabelada, tentar arrancar um lete do juiz. Mas o juiz foi firme na colocação, no lete. Thank you.
Da esquerda, não iguais. Quatorze minutos de jogo e estamos ainda no primeiro game. Dez, nove. Rafael Larcon, 10-9. Diego ali bateu uma bola forte. Jogo, pessoal falando aqui, os comentários aqui tá. Ah, eu falei que seria 3-1 pro Gob, o outro, ah, eu falei que seria 3-2 pro Gob. Eu tô vendo que ninguém aqui apostou na vitória do Rafael Larcon. Né? Grande questão, o Rafael Larcon já fez o primeiro game. Então quem apostou 3-0 pro Gob aí já perdeu. Né? Quem apostou 3-1 pra ele ou 3-2 ainda tá na aposta. Já foram três lets seguidos aí. Tirou o Rafael totalmente da jogada. Jogo bem intenso aí, 3-0 já pro Gob. E o mais importante agora é exatamente o Gob não deixar com que o Rafael Larcon vença esse game, né? Porque senão o Rafael Larcon entra no terceiro game sem pressão e podendo apenas controlar o ritmo do jogo. Thank you.
Fora, a bola foi muito alta. Jogando aqui totalmente a favor da torcida, né? Cada ponto que ele faz, a torcida vibra, grita. Isso, querendo, abala um pouco o jogador adversário, que além de o seu partido. Fazendo nesse segundo game um jogo mais coeso e perfeito, né? Já coloca aí 5 pontos de vantagem sobre o Rafael Larco. Aí forçou e conseguiu. Gobe a 2 pontos aí de entrar no game ball e 3 de fechar o game. Um cara que já defendeu várias vezes aí a bandeira do Brasil, mas aqui, meu amigo, ele tá jogando na casa do Diego, então a pressão pra ele tá complicada. É como se fosse um Fla-Flu, um Corinthians versus São Paulo, e um Atlético versus Cruzeiro, é isso aí, meu amigo, só que dentro da quadra do Squash, entre dois jogadores.
deu trabalho pro Rafael nesse game. O game anterior foi um game mais pegado, foi um game que chegou a 9 a 11. Mas agora... Amém. Pegou o Rafael totalmente no contrapé. De certo modo, apesar do Rafael Larcon ser um jogador extremamente experiente, vai sentindo o peso aí das vibrações da torcida, né? Bem puxado aí, os dois atletas tentando aumentar suas variações de jogos,
de jogadas, né, intercalando fundo com frente, cruzado com paralelo, né, justamente para poder buscar surpreender o adversário e assim conseguir o ponto. Último ponto. Parece que voltou desde o segundo game aí, voltou muito concentrado. Ele que na hora que saiu de quadra no término do primeiro game já recebeu ali as orientações do Glaucio Novak, né, que é o seu técnico e também o... E agora ele... Essa bola. Chegamos agora a 46 minutos de jogo. Mais dois pontos e o Diego fecha esse game. Então olha só, curiosidade, né? Primeiro game aí 11-6 para o Diego e agora 9-6. Então pode ser que o Diego venha fechar esse também. E aí a gente chega com, começa a se questionar o seguinte: será que no primeiro game o Diego estava ainda, né, meio fora do jogo aí, sem saber o que o Rafael Larcon ia aprontar, e agora que ele já sacou, tá massageando. E agora quem tá bom agora acaba. Então, se o Rafael Larcon conseguir buscar o game, nós vamos a 5 games. Tá cansado.
2, 2, 3, 1. Confrontos entre os dois, né? E mostrar que não foi apenas um acidente o jogo lá em Florianópolis, quando ele venceu do Rafael Alarcón. Ele tá jogando contra o Rafael Alarcón, não é contra qualquer jogador. Mais um erro, a bola bateu ali na linha vermelha e chega, subiu. Coloca 2 pontos de vantagem sobre o Diego. Vamos, Diego! Resolve. Game. Game ball para o Rafael Alarcón. Rafael deu stroke. Stroke não, né? Deu ponto pro golpe. Thank you.
Rafael Alarcon fazendo esse ponto. Vamos para o quinto game. Se o Diego fizer, já acaba. Silêncio, por favor. NSB 2017, ao Sport TV, entrevista com o campeão do X5 Delta Squash Open 2017, vitória de Diego Gobbi contra Rafael Alarcon por 3-1. Diego, parabéns, voltando a vencer aqui no Delta, depois de 3 edições, você levando 2 em casa. Uma coisa sempre a torcida aqui apoia e sempre te prestigia, te apoia e te faz com que você jogue melhor. E então, o jogo sensacional, mais uma vez Rafa vendendo muito caro e no último game ali parecendo uma frente já considerado, mas o Rafa sempre buscando e te deixando sempre com um ponto a mais para fazer, para ganhar o jogo. Mais uma vez, parabenizar o Rafa que fez um grande jogo mais uma vez. É o que ele sempre fala, assim, não tem exatamente um vencedor nesse jogo. Acho que o público sai vencedor. Acho que eu me superei certas horas, ele se superou certas horas. O que eu falei ontem, mais ou menos as pedras no caminho e a gente precisa saber tirar elas. Então, parabenizar o Rafa mais uma vez, que, como ele fala, a gente está sempre junto e toda vez que, independente se eu ganho ou se eu perco, preciso agradecer ele, porque ele me ensinou muito e me ensina muito ainda. Porque o cara que 42 anos, vem aí, passa de um 3-2, passa de um 3-1 com o Bruno, 3-0. E depois vem ainda fazer um jogo desse, precisa ser estudado. Então, para avisar ele, agradecer mais uma vez todos os patrocinadores do torneio, que quem não sabe aqui é a minha casa, que é onde eu treino, que é o que a gente chama de caverna, que quem passar aqui sai destruído depois. Então, agradecer a X5, que mais uma vez apoiou o evento, agradecer a NSB, que o Bulik de longe, o Valtinho aqui, cuidando lindamente do torneio. E o que eu falei mais ou menos ali fora da quadra, já agradeci minha família, agradeci as pessoas que torceram por mim, que são minha família aqui também, minha nutricionista, a Yasmin, minha psicóloga Gisele, que teve um trabalho duríssimo essa semana comigo, o Lucas, que está sempre me incentivando a treinar no meu dia a dia, mas o cara que eu mais preciso agradecer em si é o meu irmão, Sabino, porque, cara, só a gente que está por trás sabe do quanto ele correu atrás de patrocinador, de dinheiro, de visualização do torneio, e é o que vocês estão vendo todos os dias aqui. O torneio tem food truck, tem quadras cheias todos os dias, ainda tá rolando o jogo, pra você ter ideia. Ao Esportes também, que sempre enche o saco deles, né? Vem, cumprimento cada um deles, porque também fazem um trabalho excelente. E agora que eu ganhei, avisar lá dentro que precisam falar vai Delta, né? Então não precisa mais mandar abraço, só falar vai Delta. Agradecer ao Gui, ao Matheus, que fizeram um trabalho animal aqui. E é isso aí. Diego, e agora continua esse circuito, próxima etapa do circuito brasileiro, mesmo que o Rafa falou atrás ali. Temos um novo torneio, você e o Rafa sempre rivalizando, e isso é muito bom para os dois, para o esporte brasileiro, para a equipe brasileira, para o squash brasileiro. Ter o Rafael e ter você como referência, até todas essas finais, rivalidade super saudável, super de grandes esportistas que vocês são. E isso só engrandece o squash brasileiro, e o NSB também tem a agradecer a vocês. É verdade,
acho que a gente sabe, como assim, a gente sempre fala nas entrevistas, o quanto é saudável a nossa amizade e rivalidade. É, que ele falou que a gente tava aqui treinando terça-feira, velho. Se eu não quisesse passar nada pra ele, eu nem falava pra ele vir, né? Mas é, ele sempre me ajudou, sempre me ensinou muito, tá me ensinando ainda. É, pra quem não sabe ainda, o ano tá longe de acabar. Eu, dia 13, agora vou pra Cochabamba jogar um torneio PSA. Depois, se eu não me engano, é o Sul-Americano, depois é o Brasileiro. E aí, se Deus quiser, eu posso falar obrigado esse ano e descansar um pouco. E é isso. É, agradecer o Rafa, agradecer todo mundo e vamos que tem mais ainda. Pessoal, NSB 2017, um campeão do Delta X5 Squash Open, com transmissão ao vivo do All Sports TV, sensacional. Obrigado pela audiência, obrigado pelo prestígio, obrigado Delta, por mais uma etapa em São Paulo. E vamos se despedindo aqui. NSB 2017 All Sports. Obrigado.